tipse? E, mi-ar plăra goală. Aia. La tatua sunt egal lor. Seri. Seri. Ești de unde? Ah, tu vii la Vagamoi. Cum mă apresează să iau de Disney pe morare în Vagamoi? Nu, că-s de zi de așa cu un nume. Ii, ser. Sim, știu, mănânc de tip. Pur tu enamorat cu o magă așa, bă, bă, mi-a și poza, măi, nu. Ăsta știu cu ăla pur causa de fir, n-a de-a mai și chiar de așa ragază. Ser. Nu știu să-i pot face fiecare în caz. Mă găște pe lumea jumătate de novel. E. Dă-și-o la tău contact. Ușa, acredite că s-o sortut, vezi? A bon time, că tu ai cigarul mai prietă, că mizeră, mama mea. E sortut de suie. Așa la am zis, nu? Nu vei nicio. Ești under sex. Nada, bebe, tu ai beleză și agradez. Ce sort. Logo lata, aua. Vai me conhecer, vai me conhecer, vai me... sabe que antes que a budeche. Pai Júnior, liga lá pra isso aqui, isso não gera aqui. Esposo de Diana, sabe, desde aquele problema que disseram que estão a discutir, nunca vieram por aqui. É, e nós já estamos a andar a esquecer. Então, eu vou ligar para ele. Ele veio para aqui para nos conversarmos um pouco, né? Alô, meu Gero. Como está? É, sumido. Vem visitar os velhos aqui. Ah, estás quase aqui na zona. Ei, pode chegar. Sim, pode chegar, pode chegar. Sim, estamos aqui em casa. Pode chegar, não tem problema. Tá bem. Eu sou o cara para falar para ter coisa. Vocês ficam discutindo toda hora, não é bom. O teu, já vai te chamar mim, mas já vou. Fora disso, tá, já não temos filho. A filha morreu. Oh. Aquela era o chaga. Não te dizer. É verdade. Mas tu tenta procurar. Estou a ligar. Sônia. Atende. Atende. Quer vir trabalhar de novo, né, gente? Ah, trabalho veio muito aqui. Olha. Tem muito trabalho, se leve. Oh, quando você saiu naquele dia, não levou tuas roupas por quê? É. Traz lá a mala, porque tuas roupas deixamos ali na garagem. Traz lá a mala. Mesmo plástico podemos lhe oferecer nós. Ok. Mas só sem roupa, né? Que eu achava que ia comprar roupas. Quer vir buscar roupa? E deixa. E depois vamos nos preparar para o que vem. Sim? Ah, seja bem-vindo. Oh, sumido. São trabalhos ultimamente, com as coisas não estão a ser fáceis. Com aquele trabalho de estaleiro que disse que tinha. Ah, também a tua filha, também está a dar trabalho. Mas não vou estar a sair ali na diária. Está a gerir? Mesmo a mãe, agora? Se eu prometi. Eu prometi o papai que ia cuidar bem da tua filha. Ah, pá, agradecemos isso, não é? Vou te mostrar as fotos rabo, papai. Meu Deus, saudades da minha filha. Ah, mas... Aquilo ali ainda não deixou, é preguiçoso, acorda das 12. Mas tem que procurar empregada, sabe? Empregada o quê, papá? Empregada pra quê? Minha esposa não pode cuidar da nossa casa. Mãe de Júnior tem empregada aqui. Tinha. Mas já foi. Mas fica lá, dois levantadores, fica à vontade. Fica à vontade. Tá bom, papá, tá bom. Ah. E ainda não me enjoou muito, fica bem. Não sabe, papá. Ah. Estou aqui, né? Já vai. Vou fazer o que, Montarinha? Vinha ver uma amiga que não vejo há um bom tempo. Ah, bebê, você não sabe, sou agiota. Estou virando exigir meu dinheiro aqui. Não. Joga então tua amiga aqui, por só conheço mãe da Diana, pai de Júnior. Da Diana, o que se passa? Não, a Diana, minha amiga que não contei. Diana, desde quando? Conhece a Diana de onde? Eu estudei com Diana. Onde? Estudei com Diana. Não minta, bebê. Onde mora a Diana? Diana está
estava a morar aqui, eu já tenho uns 6 anos. Tamo, não sei a, agora está a morar aonde? Não sei. Eu não tenho como. Não sabes meter bonita assim. Não te fica, bebê. Quando não é verdade, o que se passa? Minha mãe é minha amiga. Toda hora tua amiga. Quem é tua amiga? Você não conhece a Diana? Conheço a Diana, estudei com ela. Ah, isso é para mim, nossa. Não se engana, bebê. Quem é? Son. Olá. Tudo bem? Tudo. Vem fazer o que aqui? Deixa que é amiga da Diana. Quem? Não é amiga da Diana, não é desse aqui? Eu não é amiga da Diana. Você é amiga da Diana, você? Chegou a conhecer a Diana, você? Tá mentira essa aqui? Essa aqui tava aqui em casa, aqui. Essa aqui. Essa aqui é uma bandida, essa aqui não é amiga de Diana. Pai Júnior. Bandida. Anda cá ver a nova amiga de Diana. Ah, tu viu ver essa aqui. Você é mesmo amiga de Diana. O que já tava fazer o quê? Ela vai te explicar. Bandida. Depressa lá, Pai Júnior. Depressa lá. Anda lá ver a nova amiga de Diana. Amiga de Diana. Ela está dizer Gema aqui, que é amiga de Diana. Não sei se você lhe conhece. Amiga da minha filha. Amor, sabe, vou abrir um jogo para ti. É verdade, ele aqui era meu antigo lá, vim buscar as minhas roupas e iremos morar juntos. E? Bandido. Ha. Bandido. Ah, não, mas... Não. Mas você achava que eu ia sofrer? Eu, bonita assim, clara, sofrer. Você... Okay, eu bem bem queria vos contar esse segredo, não é bem bem segredo, babá, porque vocês sabem que a Diana, em termos de trabalhar, você traiu minha filha com uma coisa, como... Eu também, fui em casa dela, paguei os 5 mil, mas vale a pena, pelo menos meus filhos vão ser bem claras. Mas você está com ele, mas você deve... Papai, na verdade, eu estou a ver você, a Diana já está um pouquinho gordinha, os rabinhos já saíram. Peço uns 5 mil que venham levar a vossa filha. Ela já me contou... Espera lá, estou pedindo... Ela já me contou tudo, que vocês bem bem aqui era chibalo para ela, era chibalo. O que a Diana, o que vocês faziam para ela? A Diana vai passar mal. Vamos já pedir roupa, já vamos, qualquer coisa. Senhor. É só me ligar e dizer, tem os 5 mil. Um minuto, eu estou a pedir entender uma coisa. Sim. Porque aqui, minha cabeça está a ferver, eu estou muito confusa. Não estou a entender. Este. Desta. Sim. Você é Gero. Ao mesmo tempo, é esposo desta. Esta aqui está no lar dela. Ao mesmo tempo está com... Não estou a entender, não estou a fazer explicar. Ah, não há como, não há como entender. Nós já vamos. Amor, bem dizer, desmaiou, por que não lhe ajudamos? Quer ajudarmos o quê? Quero 5 mil de novo, aquele de vamos, porque vamos. Amor, que se passa? Temos roupa. Comprei muita roupa para a Diana, né? Vamos lá, tem muita roupa para ti, bebê. Yes.